Boa noite para você, audiência do Portal Senet. Estamos começando a edição desta terça-feira, 8 de março de 2022, Dia Internacional da Mulher. A elas dedicamos o nosso trabalho de hoje. Aproveite o dia de vocês e muito merecido, diga-se de passagem. 8 de março, terça-feira, estamos começando a edição de hoje com os principais fatos do dia aqui para Oswaldo Cruz e região. Nosso WhatsApp está à sua disposição para você colaborar com o Jornal do Ocenet, mandando fotos e vídeos para o nosso 3528-7132. 3528-7132. Jornal do Ocenet no ar, com os seguintes destaques do dia. Um homem cometeu uma barbaridade aqui em Oswaldo Cruz, esfaqueou um cachorro. Você vai ver também que caso é esse. O presidente da Câmara de Garça vai enfrentar um processo ético-disciplinar porque lotou uma van de pessoas jovens e foi para uma festa pré-carnaval em Marília. Ele foi filmado, tentou se esconder, mas o caso veio a público. Ainda, já a expectativa é que os próximos dias tenha retomada da Zona Azul aqui em Oswaldo Cruz. Ainda, modelo de Bauru volta a patinar após sofrer acidente e amputar uma perna. E como foram as comemorações do Dia Internacional da Mulher aqui em Oswaldo Cruz? Tudo isso e muito mais agora no Jornal do Ocenet. Associação Comercial de Oswaldo Cruz tem um aplicativo para você utilizar. No app, você encontra serviços como aquisição de certificado digital, consultas SCPC, convênios Unimed, Neodonto e muito mais. Fique por dentro do nosso horário de funcionamento, receba comunicados e conheça mais sobre o comércio de Oswaldo Cruz. São muitas funcionalidades para você aproveitar sem sair de casa. É fácil, simples e prático. A Associação Comercial de Oswaldo Cruz está cada vez mais moderna e inovadora. Essa é mais uma novidade que estamos trazendo para você. Baixe agora e aproveite! Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. E a quarta-feira em Oswaldo Cruz é de sol, aumento de nuvens pela manhã e pancadas de chuva à tarde e à noite. Mínima de 22, máxima de 33 graus, 90% de chance para chover amanhã, 18 milímetros previstos. Todo dia a mesma coisa, né? 90% de chance para chover e nunca chove aqui em Oswaldo Cruz. Parece que tem uma redoma sobre a cidade. Previsão do Instituto Climatempo de Meteorologia. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite para as ofertas desta quarta-feira. Feijão carioca Nicoval, quilo 7,15. Tem açúcar cristal Alto Alegre, pacote de 5 quilos, a 16,20. Mas é só amanhã. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras, oferta para esta quarta-feira. Aproveite e participe também da campanha Marcas Campeãs. Todos os dias tem prêmios, é uma explosão de novidades para você. Milhares de prêmios na hora, um carro por mês e uma casa no final. Promoção Marcas Campeãs do Supermercado Bandeiras. Aqui em Oswaldo Cruz, um caso absurdo. Um homem esfaqueou um cachorro. Isso mesmo, foi no bairro Santa Helena. Uma mulher, dona do animal, disse que saiu de casa e em seguida recebeu o telefonema de uma companheira alegando que o vizinho havia golpeado sua cachorrinha com um canivete. Esse vizinho alegou que não havia feito nada contra o animal, mas o cachorro precisou ser atendido por um veterinário.
O caso foi apresentado à Polícia Civil. A autoridade elaborou o boletim sobre ato contra o animal. Maus tratos. O caso agora será investigado. Lá em Marília, um presidente da Câmara de Garça lotou uma van e saiu fazendo barbaridades no trânsito de Marília durante uma festa pré-carnaval. O caso acabou sendo descoberto e foi parar na Comissão de Ética da Câmara Municipal de Garça. Os vereadores abriram o processo de investigação nesta segunda-feira. As imagens circulam pelas redes sociais, você já está vendo aí. O presidente do Legislativo de Garça, Rafael Frabete, do Democratas, cometendo várias infrações. Ele lotou uma van de estudantes, no teto, inclusive, tinha gente pendurado, e durante uma festa universitária em Marília, saiu fazendo as infrações. Os vereadores protocolaram denúncia e devem acionar o Conselho de Ética da Casa, que vai investigar a atitude do presidente e esclarecer o ocorrido. Fabretti, a princípio, não será afastado, mas o caso depende da análise da Câmara. Nas imagens, ele aparece tentando esconder o rosto no volante da van, que atravessa uma festa universitária com vários estudantes no teto, um deles com uma prancha de surf, enquanto outros estão pendurados ao lado da porta lateral. O caso foi registrado na rua Manuel Santos Quieira, no bairro Araxá, na zona oeste de Marília. Segundo o próprio presidente, o fato ocorreu antes do carnaval, mas ele não se lembra a data exata. Diz que é jovem, tem 35 anos e que errou. Todo mundo erra, ele admite que errou, mas vai ter que enfrentar esse processo no Conselho de Ética da Câmara lá de Garça. Você merece ensino e suporte de qualidade. Faça sua transferência agora para Uningá Oswaldo Cruz e ganhe 30% de desconto. É isso mesmo. Se você se transferir para um dos cursos da Uningá Oswaldo Cruz, você ganha 30% de desconto. Acesse e conheça quais cursos estão à sua disposição. Uningá.br e saiba mais. Aqui em Oswaldo Cruz, o polo fica pertinho do terminal rodoviário, na rua Armando Salles, 810, telefone WhatsApp 18-3528-4636. Depois do intervalo, aqui no Jornal do Ocenet, você vai ver os números da Covid-19 e a Zona Azul, que deve estar de volta nos próximos dias. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Seja bem-vindo à DM Car Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração. Equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. DM Car Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras, oferta para esta quarta-feira. Banana nanica, o quilo, R$ 3,25. Isso mesmo, banana nanica, o quilo, R$ 3,25, só nesta quarta-feira, na promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras. Aproveite também a promoção Marcas Campeãs, é uma explosão de prêmios
Participe e concorra todos os dias. São milhares de prêmios na hora, uma casa no final e um carro por mês. As marcas campeãs são do supermercado Bandeiras. O município de Oswaldo Cruz continua com a curva em baixa, felizmente. Para casos da Covid-19, o município confirmou de ontem para hoje mais 8 novos casos da doença. O total subiu para 7.995. Óbitos se mantiveram em 128, recuperados 7.823. Atualmente, aqui em Oswaldo Cruz, há 44 pacientes transmitindo Covid, portanto, em isolamento domiciliar. Suspeitos 3, descartados 5.113. Não há pacientes na enfermaria da UTI da Santa Casa, enfermaria para pacientes com Covid. Na UTI, 7 pessoas estão hospitalizadas, são 10 vagas, um paciente de Oswaldo Cruz, um de Presidente Prudente, um de Teodoro Sampaio, 2 de Salmourão, um de Ourinhos e um de Pirapozinho. O vacinômetro aponta que Oswaldo Cruz já aplicou 72.723 doses de vacinas contra a Covid, 29.246 em primeira dose, 26.636 em segunda dose, 16.841 em terceira dose. Foram aplicadas hoje aqui no município 103 doses de vacinas contra a Covid, uma primeira dose para adultos, 3 primeiras doses para crianças, uma segunda dose para adultos, 39 segundas doses para crianças e 47 doses de reforço. São os números da Covid-19 aqui no município de Oswaldo Cruz. E a novela da volta da Zona Azul, hein? Já foram conhecidos os valores que serão cobrados no sistema de estacionamento rotativo aqui na cidade. Para uma hora, a cobrança será de R$ 1,50. Para você estacionar 2 horas, o bilhete vai custar R$ 2,00. Enquanto a tarifa comercial, válida para o dia todo, R$ 6,00. Os valores já foram informados pela empresa que deve operar já nos próximos dias o estacionamento cobrado no centro de Oswaldo Cruz. A prefeitura confirmou hoje. Aí em 2020 houve essa licitação, após a licitação, em 23 de outubro de 2020 foi homologada a empresa vencedora, que é essa empresa que vai estar em operação, e logo depois, em 27 de outubro de 2020, foi assinado o contrato. A partir do momento que ele é assinado, independentemente da administração, independentemente de quem que é o prefeito, o contrato tem que ser seguido, correto? E é o que nós estamos fazendo, né? Ainda em final de 2020 e posteriormente 2021, no início, houve ajuizamento de ações, né? Existia uma liminar, né? Suspendendo a execução desse contrato, mas em ambas as ações a liminar já caiu. Hoje nós temos que cumprir. O contrato está em vigor, está vigente, e a previsão inicial dele é de 10 anos, né? A partir do momento que uma empresa participa de uma licitação, contrata, né, vence essa licitação, ela assina o contrato, isso surge uma expectativa de lucro para ela. Caso, por exemplo, a administração atual decida romper com isso, isso geraria uma ação de indenização de alguns, talvez milhões de reais. Havendo no futuro algum motivo, né, para se romper esse contrato, aí é outra situação. Na prática, a empresa já tem autorização para o início de operação? Segundo informações deles, eles vão começar hoje, amanhã, começar com um programa aí de aprendizado, de mostrar para a população como é que funciona, e isso daí entrará em operação após esse primeiro momento aí, que eu ainda não sei o prazo, de quanto tempo que eles vão demonstrar para a população como é que funciona o sistema. Depois do intervalo você vai ver a Uningá antes do intervalo, é verdade. Você merece ensino e suporte de qualidade, faça sua transferência para a Uningá Oswaldo Cruz e ganhe 30% de desconto. Acesse o site uningá.br e saiba mais. Aqui em Oswaldo Cruz, o polo fica pertinho do terminal rodoviário, na rua Armando Salles, 810. Telefone WhatsApp 3528-4636. Vem para Uningá! E depois do intervalo, como foram as comemorações do Dia Internacional da Mulher,
E mais, a modelo de Bauru que voltou a patinar após sofrer um acidente e ter que amputar a perna. Março é o mês da mulher no Laboratório Bioexato. Durante todo o mês, você mulher tem 20% de desconto em qualquer exame nas unidades da rede Bioexato, em Piacatu, Rinópolis, Parapuã e Oswaldo Cruz. Bioexato, em Oswaldo Cruz, na Avenida Kennedy, 657, ao lado do Centro de Saúde. Telefone WhatsApp 99740-5929. Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Aproveite estas e outras ofertas, mas só amanhã. Colchão mole bovino, quilo R$ 39,90. Tem salsicha perdigão, quilo a R$ 11,50. Ofertas tic-tac do supermercado Bandeiras para esta quarta-feira, dia 9. Participe e concorra todos os dias. Também as marcas campeãs. É uma explosão de prêmios, milhares de prêmios na hora. Participe e concorra todos os dias. Um carro por mês e uma casa no final. Marcas campeãs do supermercado Bandeiras. Nós tivemos aqui, por Oswaldo Cruz, uma comemoração especial pelo Dia Internacional da Mulher lá na Delegacia de Polícia do município, uma parceria da DDM, a Delegacia da Mulher, e a Prefeitura. Vamos ver? 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Um evento organizado tradicionalmente pela Delegacia de Defesa da Mulher aqui de Oswaldo Cruz, em parceria com órgãos da Secretaria de Assistência Social e o município, reuniu mulheres para uma palestra e celebração da data hoje pela manhã. É isso, ela tem que se valorizar e o valor vem de dentro, porque se a gente não se amar, ninguém vai nos amar. E é isso que a gente precisa entender. Vamos viver em paz. Nós somos de paz. E relacionamentos tóxicos não são paz. Talvez você já tentou, você já foi até onde deu, né? Com humilhações, violências psicológicas, ameaças, com xingamentos, com desprezo, que eu acho que é uma coisa bem triste, sabe, num relacionamento. Aí você fala, mas, ah não, tá tudo bem, você tem que saber o que é tudo bem pra você. A partir do momento que fere teu limite, que você está sendo violentada sexualmente, fisicamente, psicologicamente, basta. Dê um basta. Nós estamos aqui para ajudar você para poder mudar a sua história. Delegacia de Defesa da Mulher, através da Polícia Civil do Estado de São Paulo, está aqui para ajudar você. Mude a sua história. A prefeita Vera Morena, primeira mulher que ocupa o cargo máximo do município na história, detalhou a importância da data e do empoderamento delas. Desde criança, né, eu sempre fui assim meio que independente de tudo, né? Meus pais, eles me ensinaram muitas coisas. Meus pais me ensinaram a ter amor, a respeitar o próximo. A minha experiência, na minha trajetória, a minha experiência como mulher, a minha experiência como profissional, eu coloquei isso tudo em prática através de fazer o bem ao próximo. De dizer assim, olha, como eu queria que
que tratasse o meu pai e minha mãe quando ele fosse atendido. Então eu sempre pensei nisso, eu sempre desenvolvi minhas ações, meus trabalhos, pensando no amor que o próximo, que você tem que se dedicar ao próximo, que Deus nos ensinou. Sempre, primeiramente na minha vida, eu coloquei Deus em tudo. Modelo de Bauru volta a patinar após sofrer um acidente e amputar a perna. Alessandra Cristina Ferreira Giannini perdeu o noivo no acidente em 2016, mas a paixão pelos patins continua. Começou com 6 anos e permanece inalterada. A moradora de Bauru teve a vida completamente mudada neste acidente, que deixou cicatrizes e perdas irreversíveis. Mas a paixão pelos patins fez com que ela, mesmo com deficiência física, fosse atrás de uma prótese e agora se adaptou aos movimentos e descobriu, inclusive, uma situação diferente, a motivação para superar vários desafios. E começa a viralizar as imagens dessa patinadora de Bauru. A paixão começou quando a modelo tinha apenas 6 anos e desde então ela não se vê mais sem o equipamento. Com a amputação de uma das pernas, apesar de parecer impossível à primeira vista, os patins se encaixaram no novo modelo de vida que ela teria dali em diante e trouxeram de volta à realidade. E esta imagem de superação termina no Dia Internacional da Mulher, a nossa edição de hoje do Jornal do Ocenet. Agradecendo a sua audiência, desejando a todas que estão nos assistindo muita saúde, muita paz e muita força. O Jornal do Ocenet volta amanhã às 19 horas, pontualmente pelo horário de Brasília, no nosso Facebook e também no nosso YouTube. Para você, uma boa noite e até lá!